Obrigada a todos. O que eu vos queria explicar hoje é como é que se caçam neutrinos. O que são neutrinos? Como é que eu caço neutrinos? Aliás, o que vocês não sabem é que vocês todos caçam neutrinos a toda a hora. Já vamos ver como. E antes de começar a aula, eu precisava só de uns voluntários, precisava fazer duas coisas que depois vão acontecer mais ao final. Precisava de uns voluntários para me encherem uns balões. Portanto, preciso de umas pessoas que tenham... Quem posso pedir? Posso pedir aqui uns colegas? Tem que ser alguém aqui da frente. Pois... Não, mas pode ficar aí, pois vai-me passando. Pode ser? Não é preciso ser muito, é só um bocadinho. Pois pode... todos. Ah, é assim, voluntário é voluntário. Quando a pessoa diz, eu sei ser voluntário, não põe restrições, é para o que for. Porque não sabe o que é que vai acontecer a seguir. Diz que era voluntário, espera. Alguém mais pode ser? Pode encher? Boa. Muito bem. Não é encher muito, é encher o suficiente. Depois, queria pedir a colaboração aqui de... teixeirinhas, para distribuírem um bocadinho mais, distribuírem estes objetos que eu agora simplesmente não vou explicar o que são, irei mais tarde e que vos peço para vocês guardarem com muito cuidado nas vossas mãos. Portanto, um para cada um e vão distribuindo. Espero que haja para todos. Tanto no meu trabalho de mestrado como de doutoramento, foi sempre dedicado a baixas temperaturas, ultra baixas temperaturas, no Centro de Física Nuclear, mas estudo de filmes finos supercondutores e as transições de fase. Depois surgiu uma ideia de utilizar esses filmes finos para detectores de energia e uma experiência, uma ideia que deve ter sido a única ideia genial que eu tive em toda a minha vida e que irei... Pronto, que acabou ali, portanto, todas as pessoas têm uma ideia genial, eu tive aquela, pronto, genial, salvo seja, não é? Digo eu, não é? Pronto, mais ou menos, porque me permitiu entrar na comunidade dos neutrinos e na comunidade dos detectores de baixas temperaturas. Agora, o que eu vos queria mostrar é um bocadinho de cada, de uma forma mais ou menos apressada, mas queria-vos dar uma ideia de que isto de caçar neutrinos, e o que são, afinal, neutrinos, mas para caçar neutrinos... É, não basta saber física nuclear. É preciso saber nuclear, mas é preciso saber muitas outras áreas. E o que eu vos quero dizer é que a multidisciplinaridade e o saber um bocadinho de cada coisa é fundamental. Mas, para isso, o que eu vos quero dizer agora, na próxima, até ao final da aula, é responder a estas perguntas. Neutrinos? O que é que são? São matéria, efetivamente, ou não, como é que nós conseguimos caçá-los, não é? E que, na verdade, vocês vão perceber muito rapidamente, é que, na verdade, precisamos de super detectores. E onde é que eles estão e o que é que eles são? E o que eu queria dizer também é que a pessoa pensa, isto é tudo uma coisa muito recente. Não é nada recente. Quem propôs, inicialmente, já lá vai, 80 anos, foi Wolfgang Pauli, e que escreveu uma coisa, um humor, a físico, e dizia: Dear radioactive ladies and gentlemen, I have done a terrible thing. I invented a particle that cannot be detected. Bem, eu parto do princípio que toda a gente percebe inglês. Toda a gente percebe o que está ali escrito, não foi? Portanto, isto disse em 1930. Depois, entretanto, foi descoberto o neutrão, foi atribuído um prémio Nobel até, em 32, mas não era a partícula que estava à procura. Em 33, o Fermi, italiano, que ainda não se tinha conseguido detectar nenhum neutrino, nem nenhuma evidência experimental, o que fez é que acabou por dizer que, já que o neutrão não se consegue, não é a partícula que o Pauli estava à procura, deve ser uma partícula mais pequenina. Sendo Fermi italiano, resolveu dizer, então deve ser, em italiano, neutrão, diz neutrone, e o diminutivo, deve ser uma coisinha minúscula qualquer que é muito difícil de detectar, vamos chamar neutrino, daí veio o nome do neutrino.
E depois, peço desculpa, não sei bem em baixo, foi em 56 que, de facto, foi a primeira vez, através de uma experiência realizada em reatores, que foi detectado o neutrino. Detectado, evidência para o neutrino. Qual é a sua massa ou energia? Essa é outra história. Mas, de facto, isto é investigação de ponta. Ouvimos falar muito pouco de neutrinos, mas já lá, não é que não se trabalhe e que não seja, do ponto de vista de investigação de ponta, um assunto que já se trabalha há muito tempo. Mas então, o que eu queria perguntar, e que vocês aqui, sobretudo estudantes que são mais das áreas científicas, sabem com certeza, na vossa opinião, e sim, partículas é que vocês conhecem? O que é constituído da matéria? Quem é que me sabe dizer? Sim. Sim, portanto, as partículas mais pequenininhas que conhecem, o Francisco, que já sei o nome. Uhum. Sim. O eletrão, assim, aquelas mais comuns, o que vocês sabem, que achavam que eram as partículas mais pequeninas que existiam em absoluto, era o quê? O protão, o neutrão, o eletrão, e pronto, e acabou. E não. E não. É assim, o eletrão é até uma partícula elementar, mas o protão e o neutrão têm estrutura, têm coisas lá dentro, não são partículas elementares, há coisas mais pequeninas lá dentro. Já vamos ver. Mas antes de conseguir ver isso, há uma coisa que é fundamental em física e que ninguém pode falar, não há conversa que seja compreensível entre físicos, para não falar entre cientistas de outras áreas, é escalas, escalas e tamanhos. Não faz sentido. Portanto, tudo é uma questão de escalas, é saber a dimensão das coisas, mas estamos a falar da mesma coisa? Porquê é que a física atómica não é exatamente, ou não se rege exatamente pelas mesmas leis e não pode ser usado os mesmos instrumentos do ponto de vista experimental do que na física nuclear? E do que na física médica ou física biológica? E noutras áreas ainda? Porque são as escalas, estamos a falar de tamanhos diferentes. Se vocês olharem para aqui, então é assim, temos o eletrão, que tem um diâmetro 10 levantado a menos 18 metros. Penso que vocês têm mais ou menos essa noção. É a partícula mais pequenina que nós conhecemos. Tinham uma ideia? Alguém tem uma ideia de quanto é que é 10 levantado a menos 18 metros? Tem a noção de quanto é que isso significa? É um 0, vírgula, e depois? 17, sim. Não é? E depois, o protão, portanto, é uma coisa horrivelmente minúsculo. Mesmo para detectar um neutrão, imagina, é um 0,000, pois como o meu professor já estou no 18, 1 metros, não é? Mesmo para detectar aquilo, é mesmo difícil, é minúsculo, não se vê, obviamente não se vê, não é? O protão é muito maior, é 3 ordens de grandeza maior, é 10 levantado a menos 15. Mesmo assim, tenho que lá pôr 15 zeros, não é? E depois, o neutrão tem o mesmo tamanho, tem o mesmo diâmetro, não é? Mesma ordem de grandeza. Pesos. Pesos. Massas. Para vocês, já todos, já têm, pelo menos, já está assim tão batido que quando nós falamos de massa ou falar de energia é a mesma coisa, não é? Houve uma pessoa que disse que eram equivalentes. Não foi? Não? Não há uma equivalência entre a massa e a energia? Dizia que a massa... Sim, foi tipo Einstein que disse uma coisa desse género, não é? Pronto, para certas condições. Portanto, dizer que E é igual a MC quadrado é dizer assim, bom, se eu falar de massas em quilogramas ou falar de energias em joules ou em eletronvolts, é a mesma coisa, não é? Portanto, eu vou dizer a mesma coisa. Os eletrões têm, relativamente ao protão, não é? Os eletrões são 2000 vezes mais pesados que o protão. Portanto, o eletrão, que é uma partícula minúscula, ao contrário, o protão é 2000 vezes mais pesado do que o eletrão. E o que isto quer dizer o quê? Sendo o eletrão uma partícula elementar e minúscula, é muito pequenininha e muito levezinha. Já por si, muito difícil de detectar. Mas então vamos aqui só ver em termos das escalas e dos tamanhos e das distâncias. Para termos uma ideia do que é que nós estamos a falar. Temos um vírus, não é? Hoje em dia estamos sempre a falar de vírus. Tem a ordem típica da dimensão de um vírus é 10 levantado a menos 7 metros, que já, comparado com as dimensões que estávamos a falar, já é enorme, não é? Depois, se vamos reduzindo dentro dos vírus, há imensas moléculas. Diminuímos o quê? Duas ordens de grandeza, não é? Depois, os átomos, 10 levantado a menos 10 metros, não é? Já estamos dentro de... Portanto, o que nós estamos a fazer é a subdividir a matéria, não é? Depois temos o quê? Os núcleos, compostos por
Alguém sabe? Para além daqui dos meninos? Uhum. E então, e depois? Se olharmos só para o protão, 10 levantado a menos 15 metros. Só que, como eu vos tinha dito, só o elétron é que é uma partícula elementar. Tanto o protão como o neutrão têm estrutura, têm coisas lá dentro. E o que é que eles têm lá dentro? Têm umas coisas. Chamadas quarks, não é? Então vamos lá ver. Vamos ver. Temos, considerem a Terra, não é? E voltamos para as dimensões. Ordem natural, ou dimensão natural de uma cadeira, 1 metro. E vamos dividindo, dividindo, dividindo. O que acontece é que chegamos aqui ao átomo e o que é que temos? Temos um átomo constituído por leptões e depois, quando ainda subdividimos isto, temos o núcleo atómico, não é? Que tem a constituição por quarks, como disse... Já não lembro quem disse. Foi o menino? Não foi? Não? Quem disse? Todos, não foi? Eu acho que ouvi toda a gente a dizer que eram quarks, não é? E dentro desta família dos leptões, alguém sabe o que isto é? Este é? O eletrão. Este coisinho aqui? Um muão. Este é o tau. E as coisinhas aqui embaixo? São os antimatérias respectivas. Finalmente chegámos ao assunto da nossa aula. São os neutrinos. Portanto, os leptões, dentro dos leptões, há 6. Temos o eletrão, o muão, o tau, o neutrino e depois os respectivos neutrinos. O neutrino do eletrão, o neutrino do muão e o neutrino do tau. 6 partículas elementares. Depois temos as respectivas antipartículas. É verdade. É verdade. Portanto, já lá vão 12. Não é? Depois temos os quarks. Não é? Up, que se chama up, down e por aí, estes aqui, bottom, strange, top, co e por aí fora. Charm, peço desculpa. Agora, e ainda temos que considerar outras partículas que vocês estão fartos de ouvir falar como partículas, mas não são exatamente partículas. Que ouviram muito este verão falar, que são no fundo mediadores, são campos, são mediadores de interações. E ouviram falar, em particular, de uma. O gravitão, esse é aquele que se sabe menos. O bosão. Os bosões. É os bosões. O bosão de Higgs. A partícula de Deus. Então a gente ouviu falar. Não? Então aqui, não é? Temos, que são responsáveis pela interação fraca. Temos o gravitão, responsável pelas 4 forças fundamentais. Que, no fundo, justificam e interpretam e conseguem construir tudo o que está à nossa volta. Gravitacional, a força gravitacional, interação fraca, interação eletromagnética. Alguém me dá algum exemplo de interação eletromagnética? A luz, não é? E a luz? E qual é que é a partícula associada? O fótão. Fotão já ouviram falar, não? Já, ao pequeno almoço, não é? Toda a hora no jornal, abrem o correio da manhã, assim, o fotão, não é? E depois são os gluões. Então, se eu quiser esquematizar isto e resumir, afinal, quantas partículas é que existem no total? E tenho que os franceses, não é? Ou na verdade são os suíços do CERN, chamam o bestiário das partículas, não é? Isto é a forma esquemática, mas é exatamente assim que elas são. Eles viram, as partículas são assim. Eles lá no centro têm um equipamento. Portanto, é assim. Temos os quarks, os leptões e os bosões. Temos dos quarks, não era como tinha dito, temos o up, o que está... E os desenhos estão exatamente a representar, não é? o que eles têm, o que eles são. Temos os leptões, o eletrão, o muão e o tau. E depois os respectivos neutrinos. E depois os bosões. O fotão com a sua luz, não é? O gluão, peço desculpa, com a sua luz. O gluão, que é assim um bocadinho esquisito. Ele não sabe muito bem o que é que anda a fazer, mas tem cor, tem. Está bem? O que eu vos queria, sobretudo aqui dizer, e o que eu vos queria transmitir, é que afinal, não há um neutrino. Há 3. Isso é, e que fique muito claro. Podem não saber mais nada depois no final desta aula. Mas 3 neutrinos, existem 3. O do eletrão, o do muão e do tau. Está bem? E, portanto, no fundo, caçar neutrinos, temos que caçar os 3. Porque temos agora um problema. É,
mas afinal o que é que são os neutrinos, não é? E para caçar, assim, tanta história, isso é tão difícil, porque é que é assim difícil? É mesmo difícil. Para já, esta é uma interação fraca. Depois, é assim, eu parto do princípio, vocês leram todos aquele resumo que foi da aula, não é? Oh, eu ia fazer perguntas sobre o que lá estava, não é? Portanto, são partículas muito misteriosas e muito difíceis de detectar. E porquê? Porque há uma coisa que está lá escrito e que é muito curiosa. Por isso que eu dizia, nós já estamos a caçar neutrinos e vocês não sabem. O neutrino, o Sol, emite neutrinos solares. E nós, na verdade, estamos a ser atravessados por cerca de 5 vezes 10 levantado a 13, ou seja, 5 com 13 zeros, é muito neutrinos por segundo. Portanto, nós estamos aqui quietinhos a achar que está tudo bem, estamos na boa, super relaxados, quase a adormecer. Não, vamos ser bombardeados com 5 vezes 10 levantado a 13 neutrinos solares por segundo. Não é a hora, nem é numa hora apanhamos com aquilo. Não, não. Só que acontece é que é muito mais interessante do que isso. Para já, ao contrário daquela polémica que saiu também no verão, que os neutrinos andavam a velocidade superior à da luz, mas que finalmente tinha sido um erro técnico da experiência, eles andam a uma velocidade próxima da velocidade da luz. Não uma velocidade superior nem igual à velocidade da luz. Depois, eles não têm carga elétrica. Não têm carga elétrica. Isto é uma chatice. Porque, na verdade, quando as coisas têm carga elétrica, e agora dando um exemplo assim, mesmo simples, se tiver carga elétrica é muito fácil de detectar. É de maneira de detectar. E se pensarmos, é assim, carga elétrica, descarga elétrica, não é? Portanto, consegue deixar marcas em vários sítios. Portanto, seja positiva, seja negativa. Porque se for positiva, eu posso transformá-la em negativa. Se for negativa, posso transformá-la em positiva. Agora, se não tem nada, como é que eu vou... Não tem, não é? Para já, nós, olha, estamos a ser atravessados por 10 levantado a 13 e não sentimos nada. Alguém sente alguma coisa? Não, mas se eu ligar uma... Se basta ligar um 9 volts uma bateria com dois fios ou puser os dois dedos, não é? No pó positivo e negativo, não sentem? Sentem. Não sentem? Uns eletrões a passar de um lado para o outro. Não, é? Não estão a medir, mas estão a sentir. Não é? Portanto, aqui não é problema muito simpático. Já tínhamos visto que existem três tipos de neutrinos. E então, o que acontece? Está um bocadinho... peço desculpa pela sobreposição das palavras. O que acontece é que, até hoje, tenho balões a crescerem na mesa. E ninguém me avisou. Não, mas podiam ter posto azoto lá para dentro, qualquer coisa. Bom, já vamos tratar disso. O que fizemos até hoje, portanto, eles têm uma interação muito fraca com a matéria, não deixam sinal, atravessam tudo e mais alguma coisa e não deixam marca nenhuma. Não é? Não tem, portanto, isto para acontecer tem que ser, obviamente, muito leve, não é? Tem que ser... E então, para nós para os detectar, para já... temos que arranjar uma maneira qualquer que é completamente diferente, porque o neutrão, para além de ter estrutura, é pesado. Pesa, é grande, pesa. O neutrino não. O neutrino não tem massa de quase nenhuma. Mas, portanto, até hoje, a única coisa que se conseguiu fazer foi dar um limite superior para a massa dos três neutrinos. E isto quer dizer o quê? Que o que se sabe é assim, o neutrino não pode, do eletrão, do muão ou do tal, não pode ter massa superior a não sei quantos. Isto faz-se, são todas evidências experimentais e que garanto-vos que são experiências que levam, não é anos, é décadas a realizarem, porque são, como já vos vou mostrar num álbum de fotografias que vem a seguir, demora imenso tempo a montar porque têm que ser enormes. Tendo interação fraca com a matéria, eles passam, atravessam tudo e não deixam sinal nem marca nenhuma. Portanto, o que nós dizemos, para vocês terem uma ideia das ordens de grandeza, é assim. Temos o neutrino do eletrão, o limite da massa, e foi dado em 2002, até hoje ainda não houve ninguém que conseguisse dar um outro limite, é 2.2 eletronvolts. Vocês, eletronvolts? Ah, já vamos tratar disso. Mais dois? Já vamos tratar disso. Para vocês terem uma ideia, se eu quiser converter a massa do neutrino nos 2.2 eletronvolts, é uma coisa, é mais ou menos corresponde a, na ordem dos quase 4 vezes 10 levantado a menos 36 kg. Portanto, lembram-se a história dos zeros. 0,36 zeros. E depois lá uma coisinha no fim, que não interessa para nada. Não está a dizer, é zero?
Pois é, só que não é zero. E por não ser zero, é fantástico. Muda a física toda, muda tudo, não é? E é, sobretudo, do ponto de vista experimental e multidisciplinar, um desafio. Assim, ah, se é difícil de fazer, também para fazer. Temos mesmo que medir, não é? Porque é fundamental. Depois, para o neutrino do muão, é da ordem dos 170 kiloelectronvolts. Kiloelectronvolts, 10 levantado a 3, não é? E, da massa, e o do tau é 3 ordens de grandeza acima, é 15.5 megaelectronvolts. Estou a perder os balões. É. Agora, a pergunta é assim, está bem, pronto, isto é difícil de detectar, já percebemos que há 3 neutrinos, percebemos mais ou menos a ordem de grandeza das suas massas relativamente às outras partículas e aquilo que está na nossa vida comum, mas a pergunta mesmo é assim, mas para quê? Para quê estar a determinar a massa do neutrino? Composição do universo. O universo é composto por quê? Quem é que me diz? E pode olhar e ler o que está lá escrito. Isto aqui é o nosso universo. Então é assim. 70% do nosso universo é uma coisa que se chama dark energy. Energia negra. Eles andam à procura. Os astrofísicos, os cosmólogos, uma coisa que não se sabe muito bem o que é. Mas que é negro, não é? No sentido de difícil. E a energia. Depois, 25% da massa do universo é matéria escura. E aí temos o quê? Sim. E há muitos candidatos para a matéria escura. Não é? Já volto. Há muitos candidatos, não foi? Muitos candidatos como constituintes da matéria escura. E não é nada daquilo que nós falámos até agora. Eu já volto a este assunto no final da aula. Depois, quanto é que sobra? A matéria, chamam comum, que nós sabemos, é 5%. 5% da massa do universo. Não é? E esse 5% é assim. Os elementos pesados é 0,03%. Quem é que me diz o que são elementos pesados? É tudo o que é pesado. É tipo a tabela periódica. É tipo a tabela periódica. Não é? Tudo o que está na tabela periódica. É 0,03% da massa do universo. Agora se diz, não é? Mas então aquilo tudo está ali, aquilo tudo misturado, as coisas umas com as outras, os compostos todos, as ligas todas, as mesas, as cadeiras, tudo, é só 0,03 da massa do universo. É. É. Não é? É. Nada. Não é? Portanto, os neutrinos ganham com o fator 10, e não há dúvidas sobre o assunto. Não é? Portanto, os neutrinos correspondem a 0,3% da massa do universo. Portanto, é mesmo preciso detectá-los. Não é? Não é assim tão insignificante. Depois temos as estrelas com 0,5% e temos o hidrogênio e o hélio livres com 4%. Portanto, uma motivação que não há absolutamente nenhuma dúvida sobre o assunto é que, porquê caçar neutrinos? Porque respondem a uma massa significante do universo. Não é? Depois, porque são componentes fundamentais para a compreensão microscópica e cosmológica da natureza. Big Bang, origem do universo, como é que aconteceu, afinal para onde foram as massas, o que é que caiu em quê, como é que se transformou. E depois, porque experimentalmente, e essa é a parte que me diz mais respeito, é um desafio enorme. E um desafio, agora vocês vão ver em que sentido. Em todas as experiências, para detectar o neutrino, qualquer um dos 3 neutrinos, o que vamos precisar, sem absolutamente nenhuma dúvida, vai ser detectores muito eficientes. Mas, obviamente, não é? Que depende das energias do que nós vamos detectar. Se queremos detectar uma coisa com 2,2 eletronvolts ou na ordem dos eletronvolts, kiloelectronvolts ou megaelectronvolts, o detector que eu uso é diferente, não é? Quem é que me dá algum exemplo que se usam detectores ou sensores diferentes em função daquilo que nós queremos medir? Não, mas para a mesma grandeza. Para a mesma grandeza. Intimida o microfone. Para a mesma grandeza. Por exemplo, se eu quiser medir... imaginemos uma coisa básica. Quero fazer um bolo em casa. E vou misturar os meus ingredientes todos. Vou usar a balança que está na casa de banho para pesar. Porquê? Não estou a perceber.
Estão a rir. Mas porquê? Porquê? Porque não. Quem é, como é que se chama? Isa. A Isa diz porque não. Alguém tem uma resposta diferente? Como é que se chama? Fernando. O Fernando diz? Não diga que não. Diz que não sabe bem. Está a pensar. Como é que se chama? Pedro. O Pedro sabe a resposta. Porquê é que não... Sabe. Sabe, vou dar uma ajudinha. Não dá uma ajuda a nada. Vou iniciar a conversa. A resposta que o Pedro quer dar é assim. Então, se eu puser 10 gramas de farinha na balança da casa de banho, o que eu vou medir é... Zero. Zero. Porque a balança da casa de banho não tem... Capacidade. Sensibilidade. Não tem sensibilidade suficiente. Para... Certíssimo, Pedro. É exatamente isso. Este foi um exemplo. E é assim, assim aplica-se isto que eu estou a dizer, que é o tipo de instrumento que usamos para medir, obviamente que depende do que estamos a medir. Eu só vos queria dizer aqui, dar uma ideia, uma informação que eu acho que vocês não têm. Assim como eu achava que vocês não sabiam que o nutriente tinha, a existência do nutriente tinha sido proposta em 1930, sabiam? Assim como a existência do nutriente foi proposta há 80 anos atrás, o que eu vos queria dizer é que, assim, neste momento vocês cá não sabem, mas existem as experiências, portanto, isto, assim, uma coisa é propor teoricamente, outra coisa é medir. Portanto, eu a partir de agora vou falar é medir, experimentalmente, caçar o neutrino. Caçar, medir, detectar. Podem-se dividir as experiências em 4 categorias, que são experiências em reatores nucleares, com uma potência brutal, em que se faz uma coisa chamada feixes de neutrões. Em aceleradores de partículas, que também se fazem a mesma coisa e também se bombardeiam, fazem-se colidir partículas com partículas e fazem-se reações de maneira que se imitam neutrinos. Fazem experiências radioquímicas, em que se provocam reações nucleares em laboratório para fazer emissão de neutrinos. E é sobretudo aqui, estamos a falar sobretudo de experiências com decaimentos nucleares e experiências para o neutrino eletrónico. E depois, observação de supernovas, porque já sabemos também que o neutrino do tal, não é? Vem do Sol, assim como o mónico. E os outros também. Para a massa do neutrino do eletrão, neste momento, exatamente, há 9 experiências a correr. No mundo inteiro, 9. Para a massa, para neutrinos da astrofísica, 11. Para neutrinos da atmosfera, 11. Decaimento de Betelgeuse, 13. Oscilações do neutrino de curto alcance. E quando estamos a curto alcance, é experiências, por exemplo, entre aceleradores ou reatores nucleares. Eu tenho aqui um reator e tenho um detector a 1 km. São chamadas experiências de curto alcance. Ou então experiências de longo alcance, que estamos a falar, em que vão de 100 a 1000 km. Em que tenho, imagino, faço um feixe de neutrões e depois tenho os meus detectores a 100 ou 1000 km. Portanto, como o neutrino tem uma interação fraca, ele vai e viaja até lá. Só que pelo caminho pode acontecer muita coisa, como tipo ruído, não é? Depois, por exemplo, neutrinos solares, há 12 experiências. E a distância, aqui estamos a falar de uma o que é aquilo? Um UA. Uma unidade astronómica. E quanto aqui é uma unidade astronómica? O que é uma unidade astronómica? Quem é que está a dizer? Quem é que disse? É a distância? Ah! É verdade ou não? Então é assim, só para dar alguns exemplos, é o seguinte. Tem aqui o nome de algumas das experiências. Por exemplo, a massa do neutrino, do eletrão, temos experiências a Mainz e a Troisk, que foram essas que deram, foram essas que em 2002 deram o limite da massa do neutrino do eletrão. Foram essas duas experiências. Depois temos experiências, por exemplo, Amanda, Antares, IceCube, e só para vocês terem uma ideia dos nomes. Ópera, onde temos o Prémio Nobel lá a trabalhar, Ícaros também temos um Prémio Nobel lá a trabalhar, Morexino, e depois estas são todas as colaborações. Europa, pouco, mas sobretudo Estados Unidos, Japão, China, agora a começar, porque já vos vou mostrar a seguir, a galeria de fotos, para terem uma ideia do que é que são estas experiências. Aquela em que eu estou envolvida é esta aqui, Mare, e eu vou falar um bocadinho sobre ela a seguir. Antes queria-vos fazer mostrar, muito rapidamente, o que é que nós estamos a fazer? Estas experiências são o quê?
Essas experiências são coisas monstruosas, de muito dinheiro, que envolvem centenas, milhares de pessoas, não é? E viram ali, são, para cada uma daquelas coisas, estamos a falar de 10 experiências, é 10 deste género. E estão espalhadas pelo mundo inteiro. Portanto, destas experiências são feitas, por exemplo, a Amanda, que é feita na Antártida, esta experiência, por exemplo, aqui, que se chama Ice Cube, não é? Que é esta aqui também, no Polo Norte. Isto é o detector, todos, fotomultiplicadores. O neutrino está a atravessar e vai ser detectado aqui. Querem ter uma ideia da dimensão disto? Reparar o que é que está aqui escrito? Isto está à escala. Isto é a Torre Eiffel. Isto é o Empire State Building. Estão a perceber o que é que eu estou a dizer? É monstruoso! Portanto, demora anos, décadas a montar estas coisas. Isto é tudo enorme. Porque o neutrino não quer mesmo ser detectado. O neutrino tem uma interação muito fraca. Portanto, são preciso coisas enormes para conseguir ter um sinal do neutrino. E, portanto, desde 2007 que Portugal faz parte desta colaboração, a Universidade de Lisboa, Centro de Física Nuclear. Sou a única portuguesa que trabalha nesta experiência. Tenho, pois, colaboradores cá, portanto, são subcolaboradores, que é o ITN, o nosso reator nuclear, dá 2 anos para cá. E, na verdade, o que é que consiste esta experiência? Esta experiência é a medição de um espectro contínuo do rénio com microcalorímetros térmicos. A massa do neutrino, sim, o que eu quero fazer é estudar um decaimento. O que eu tenho é assim, é uma amostra do material, que é o rénio. Ele é naturalmente radioativo. Ele decai, é o que está aqui a dizer. O que ele vai fazer é que vai decair para um outro elemento. E quando decai, ele vai emitir um eletrão e um neutrino. Está bem? Isto de maneira muito simples, em 3 segundos. É a maneira mais speedy que eu posso dizer sobre isto. O que é que eu vou fazer? O neutrino não tem massa, eu não vou conseguir medir nada. Mas eu, quando for medir o espectro da energia do decaimento, eu vou obter uma coisa deste género. A equação que rege geral é esta. E isto é, o que está aqui nas ordenadas é este valor. É o número de eventos e aqui é a energia. O que acontece é assim, se esta linha verde que está aqui a mais fluorescente, é assim, se o neutrino não tiver massa... Isto é uma forma mesmo simples e assim, eu acho que às vezes nos problemas complicados temos que olhar de uma forma simples. Se o neutrino não tivesse massa, se eu medir aquele decaimento com detectores altamente sensíveis, eu tenho aquela linha verde fluorescente. Tem que ter aquela forma, está bem? Se o neutrino tiver massa, o que eu vou medir no laboratório é esta linha vermelha aqui, está bem? Esta linha azul aqui, se eu medir uma coisa desse género, tenho problemas com o meu detector. Tá bem? Portanto, basicamente, o que eu quero fazer no meu laboratório, e a experiência MAR e a colaboração MAR, é medir um espectro daquele o melhor que eu conseguir. Não é? Portanto, e o que eu vou fazer? Portanto, não vou entrar em detalhes, vou usar supercondutores. Alguém sabe o que é que são supercondutores? É assim, toda a gente, ou quase toda a gente na mão, agora tem um supercondutor. Podem levantar-se, faz favor. Lindo. E isso é alumínio. Alumínio. Alumínio é um supercondutor. Quem é que me dá mais exemplos de supercondutores? Não, não. Nem todos os elementos da tabela periódica são. Não. Nem todos. Nem todos. Só estão indicados aqui... Azul. Os outros são sob condições especiais de pressão e temperatura. Porque, no fundo, o que é bom na física, na química e nas outras coisas todas é que conseguimos mudar tudo sob certas condições. Está bem? Portanto, o que eu tenho aqui que eu vos queria dizer é... Materiais que nós conhecemos todos no dia-a-dia é alumínio, chumbo, estanho, titânio, vanádio, irídio. Índio. Mais. Que conhecem? Mercúrio. Vocês já não sabem o que isto é, pois não? Termómetro mercúrio, ainda sabem? Agora já não existe, não é? Já é proibido vender. Agora são os termómetros digitais. Mas o que está aqui dentro, aquele liquidozinho, é mercúrio. É um supercondutor. Agora a pergunta é, a que temperaturas é que eles são supercondutores? Temperaturas muito baixas. O alumínio, por exemplo, é 1.2 Kelvin. Alguém sabe converter Kelvin para Celsius? Obviously.
não é? Diz aqui a bancada direita. Ou seja, como é que eu faço a conta? Se eu disser 1.2 Kelvin e quiser poupa Celsius, como é que eu faço a conta? Mais 273. Mas os supercondutores, de facto, têm propriedades absolutamente fantásticas. E umas delas, que eu penso, não sei se vocês já deram ou não, são que têm resistência nula quando estão em fase supercondutor. Ou seja, eles superconduzem, na verdade. Portanto, sob, quando estão em fase supercondutor ou estão abaixo daquela temperatura que é chamada temperatura crítica, a corrente, o que é que acontece? Se a resistência nula... É passar. É como diz o Francisco. Francisco? Não. Francisco diz que passa sempre. Passa sempre. Passa tudo, não é? Depois, há uma outra coisa que é o diamagnetismo perfeito. Chamado efeito também, que depois disso, o efeito de Meissner. Que faz o quê? Alguém tem alguma ideia? Levitação? Querem ver como é que isto levanta? Tenho aqui uma coisa. Que é assim, tenho aqui um supercondutor de alta temperatura. E tenho um ímã. E o que eu vou fazer é que vou pôr, se eu puser... o meu supercondutor em estado supercondutor e puser um ímã em cima dele, o supercondutor, o que vai fazer é que vai criar, o supercondutor, quando está em estado supercondutor, vai repelir todo o campo magnético, quer dizer, não quer campo magnético. É o efeito Meissner conhecido. Portanto, o que vai fazer é que vai repelir o ímã, ele, o que é que faz? O ímã tem as linhas de campo e tem, gera um campo magnético. Quando eu tentar pôr o ímã em cima do supercondutor que está em estado supercondutor, vai-se criar supercorrentes à superfície ou nos polos e o que vai fazer é que vai repelir. Portanto, ele vai levitar. Este é o princípio dos comboios de levitação. Os maglevs, que é Magnetic Levitation Trains. Vou buscar aqui azoto. O azoto líquido está a uma temperatura de de 77 Kelvin, cerca de menos 200 graus Celsius. O que está aqui dentro é líquido. A razão pela qual isto não evaporou tudo é que isto é que funciona como uma garrafa térmica. Portanto, existe uma parede entre o que vocês veem aqui e onde está o líquido que tem vazio. Portanto, não há transferências de calor entre o exterior e o interior. O que acontece? Senão, evaporava tudo. É o mesmo princípio quando vocês levam para a praia ou não a vossa água fresca ou a Coca-Cola gelada. Aquilo não demora um tempo a arrefecer. Se levassem a garrafa logo ou só a lata, aquilo aquece no instante. Se tiver uma barreira com vazio lá dentro ou sem ar lá dentro, não há propagação do calor. Portanto, o que acontece é que faz um isolamento, está bem? De calor. É por isso é que eu consigo manter aqui o azoto. Não se preocupem, porque só arrefece um bocadinho. Então é assim, eu vou fazer, este é o supercondutor, este aqui é o supercondutor, e eu vou arrefecê-lo com o azoto. E a mim também. Aproveito, arrefeço a ele e a mim. Não se preocupem com as gotinhas que vão passando por aí, porque elas evaporam imediatamente. Enquanto aquilo estiver a borbulhar, como estão a ver, quer dizer que ainda não está no fundo a passar de estado de líquido para gasoso, quer dizer que ele não está termalizado. Quando parar de borbulhar, quer dizer que ele está à temperatura do azoto líquido, portanto, menos 200 graus. Isto é para vocês... Está muito quente a sala. É para arrefecer a sala. Já deixou de borbulhar. Agora, vou pôr o meu ímã em cima. Estão a ver, hein? Não ouço nada. Adormeceu toda a gente? Ah. É que sendo assim também vou adormecer. Isto não é fácil. Estão a ver como o campo magnético repele? Viram? Estas propriedades, depois vou-vos mostrar uns slides, ou se calhar não, porque já está um bocadinho atrasada, que era, eu tinha uns slides para vos mostrar sobre várias aplicações dos supercondutores. Alguém tem alguma ideia em que é que já vinhas falado no maglev, não é? Do comboio de levitação. Outras aplicações?
Tem alguma ideia? Há uma que, em medicina, vocês sabem de certeza absoluta. O que não sabem é que, se calhar, é através de supercondutores. Ressonância magnética, não é? Nuclear. Ou mais. Ele está bem arrefecido. Outras aplicações. Armazenamento de energia. Uma vez não é possível, não há perdas de energia, não é? Uma vez estando em estado supercondutor, são ótimos sistemas para armazenar energia. Não é? Essa é outra possibilidade. Outra possibilidade ainda. Não vou falar das aplicações que nós temos em todas as áreas da física de altas energias. Vocês com certeza ouviram que no acelerador do LHC do CERN, portanto, os ímãs e os supercondutores são todos arrefecidos a azoto e aquilo funciona, e são ímãs depois permanentes e que até tiveram uma fuga de um líquido e aquilo teve parado, atrasou, do azoto líquido atrasou o funcionamento. Existem muitos outros, existe a espectroscopia RMN. Não é? Que é utilizado não só em medicina, também é utilizado em todas as técnicas experimentais em várias áreas, desde a farmácia, à medicina, à biomedicina e por aí fora. Meios de transporte já falámos. Outra coisa que é muito importante, fusão termonuclear. Alguém sabe o que é? Com os tokamaks? Alguém ouviu falar? Então, no final, mesmo no último slide, lembrem-me disso. Como já estamos... Pois, agora queria passar... Vamos fazer uma outra coisa, que é assim. O que eu vos disse é que os detectores que nós usámos para determinar a massa do neutrino usava aquele decaimento e precisava de detectores muito sensíveis. Detectores muito sensíveis, não há nada mais sensível do que a supercondutividade. Ou seja, eu, se me puser... Um microcalorímetro é um detector ou é um sistema que, quando deposita de energia, varia as propriedades. Ora, um supercondutor, o que acontece é o seguinte. Ele, quando está abaixo da sua temperatura crítica, está num estado supercondutor, tem uma determinada propriedade. A resistência é nula ou quase nula. Quando está em estado normal, a resistência é como de um condutor normal, com aquelas propriedades. Então, é fácil de imaginar. Portanto, agora não há slides, faço tudo à mão. Imaginem que, se eu depositar, tenho um supercondutor em estado supercondutor, depositar um bocadinho de energia, tipo um elétron, não é? O que é que ele faz? O que é que acontece ao supercondutor naquele energia? Calor, não é? Naquele bocadinho onde aquilo acontece, onde decai, ou é depositada aquela energia, ele aquece. Portanto, aquecendo, o que é que acontece? Agora ainda não aqueceu. Passa de estado supercondutor para o estado normal. O que é que acontece? A resistência passa de que era quase nula para um valor finito, enorme. Portanto, isto é um sensor de energia. Então a gente consegue perceber o que eu estou a dizer? Um sensor de energia de graça, não é? Que a natureza nos dá. Só que agora, e depois ainda há uma outra coisa fantástica, é assim, isto nos supercondutores acontece à escala do nanosegundo. Alguém sabe quanto é que é nanosegundo? 10 levantado a menos 9 segundos. Portanto, a supercondutividade é destruída em nanosegundos. Você diz, está bem, mas os neutrinos atravessam tantos. Pois é, eram muitos. Portanto, é altamente sensível. Tem uma resposta em tempo enorme. Portanto, aquilo é mesmo rápido. Aquilo acontece. Se eu conseguir ter um sistema que é muito sensível à energia, passa de estar supercondutor normal e depois consigo ter um sistema que liga umas coisas e uns fios e umas coisas e consigo que ele passe normal, mas depois consigo arrefecê-lo e passe a transpassar supercondutor. E os neutrinos, cada vez que o neutrino é emitido e o eletrão, eu meço, não é? E depois arrefeço outra vez, depois aqueço e meço a resistência. E nisso, mas como é tudo tão rápido, então estou perfeito. Portanto, agora a única coisa que eu tenho que fazer, tenho que ficar aqui o dia todo. Está pronto. Portanto, o almoço, o senhor diretor está... Se quiser vir trazer o almoço, estou a brincar. Não é? O almoço para todos, concordam? É. Então, é assim. O que é que nós precisamos fazer? Portanto, já temos os supercondutores, temos aqueles materiais todos. Não é? Precisamos de baixar as temperaturas. Não é? E isso era o que nós estamos a fazer aqui. Que é, usámos os outros ali, mas eu queria vos mostrar uma outra coisa. Que era o que tínhamos aqui. Eu, para baixar a temperatura... E para usar os supercondutores e fazer e escolher o material que vou usar, terei sempre que usar qualquer coisa que me faça baixar muito a temperatura.
na nossa colaboração e nos nossos detectores são de irídio. E nós trabalhamos a uma coisa que é tipo 90 milikelvin. 0,9 kelvin. É tipo assim muito pertinho do zero absoluto. É assim mesmo frio, frio, frio. Tipo zero absoluto. Aquilo quase pronto. Mas, para chegar lá, o que é que nós precisamos fazer? Precisamos ter uma coisa que é... Não são aquelas coisas enormes que vocês viram ali, mas são refrigeradores, que eu depois mostro-vos. Quando o cubo cair, não é? Já tem gelo, parece quase um Pai Natal. Com um chapéu. Porquê é que ele tem gelo? Alguém sabe? Há bocado já disse, vocês não podem dizer. É ar? Porque, e o ar contém? Quem é que disse? Que escondeu agora ali atrás? Vapor de água. Tem água. Portanto, se eu condensar a água, faz? A água, quando passa do estado gasoso para o líquido e depois para o líquido, para o sólido, faz? Faz tipo gelo? Que é o que está ali? Caiu! Acabou! Pronto, vamos embora. O que eu vos dei, o que vocês vão levar para casa e guardar assim com uma recordação assim mesmo fixe, assim mesmo uma coisa mesmo gira, não é? Depois eu, opa, posso, não é? E depois quando vierem ter comido aqui uns anos, eu já não me lembrar de nada, que já não consegui pensar em nada, assim, ah, as folhinhas de alumínio, está bem? É, isso são os detectores da experiência MARE que eu estava a falar. Só há uma pequena diferença, é que esses que vocês têm na mão, são aqueles que para já são grossíssimos. Porque nós usamos coisas da ordem do angstrom. Alguém sabe quanto é que vale um angstrom? Menos 10. 10 levantado a menos 10 metros. Portanto, é uma coisa que mal se vê, não é? Depois, a outra coisa é que o material tem que ser puríssimo. Este que vocês têm na mão, o alumínio, não é puríssimo. Tem muitos outros elementos lá dentro, não é? Porque eu só consigo garantir a qualidade do meu sistema e como detector a reproducibilidade dos resultados e a resistência bem conhecida, as variações das resistências, se o meu material for mesmo puro. Se eu estiver cheio de coisas lá dentro, e são pequeninas, quando falo contaminações, é partes por milhão. É uma coisinha por um milhão das outras coisas. Uma impureza, portanto, partes por um milhão. Não é? Aqueles PPMs, não é? Portanto, eu, produção de filmes, fazemos em Lisboa, fazemos em Génova, onde é a colaboração que eu disse, e fazemos em Miami. Tem aqui três dos laboratórios. Este é o de Génova. Podemos fazer por Pulse Laser Ablation. Isto é um laser. E o laser o que faz é assim. Aqui temos titânio. Aqui temos tungstênio. Podia ser outro material qualquer. O que eu vos vou mostrar. Isto tem... 2 novos e 1/6 de pureza, este tem 3 novos. Normalmente são, podem ter até mais, pois são purificados ainda ali. O que eu faço, que eu vos queria mostrar, é o seguinte. São todos supercondutores. Isto, este é tungstênio, é um supercondutor, que tem 25 microns de espessura. Isto bocadinho deve custar para aí 2.000 euros. Isto, faço assim, pego nisto, ponho num daqueles, ponho num reservatório, bombardeio com ou eletrões, ou com um laser, ou aqueço, em função da temperatura de ebulição daquilo. Transformo aquilo num gás e produzo uma coisa que é os filmes finos. Portanto, aqui é um laboratório de laser, este é de Génova, no INF na Itália. O outro era o outro e o outro é o outro. Já vos mostro. E agora, o que eu queria mostrar é o seguinte. Eu consigo produzir bombardeando com, como vos disse, laser, eletrões ou por evaporação térmica, aquecendo muito, muito, muito. E quando é muito, muito, é tipo ir até 5.000 graus, não é? E o que é que eu faço? Ponho aquilo, passo do estado sólido para o estado gasoso. E o que eu faço é que vou bombardear aquilo e vou depositar aquilo num suporte. Depois, o que eu faço são coisas deste género. Aqui tem um... Conseguem ver? Hein? Portanto, o escuro é o fundo, que é silício. O quadrado é um filme
com 100 nanómetros de irídio depositado lá em cima. Isto, conseguem ver? Ah, sim, conseguem ver melhor, não é? Isto tem cerca de 1 micron por 1 micron depois. Será depois, o que se faz é conseguir litografá-lo e fazer uma coisa que eu já vou mostrar a seguir, que é o detector nas formas que pretendemos em função das partículas do detector que queremos usar. Este é um outro, este foi feito no laboratório em que se vê ali que é a marca do suporte. Este é sobre silício e tem ouro e tem cerca de... é grande, era um teste, é 1 micron de ouro. E ao contrário, vocês possam pensar, é o mais baratinho que está aqui. E aqui temos dois filmes, um de alumínio e outro de... Aqui, alguém sabe o que é? Prata. Está bem? Portanto, isto, que pode parecer assim uma coisa... não é? Demora semanas a fazer. É feita naquelas câmaras que têm um vazio da ordem dos 10 levantado a menos 9 milibares. Alguém tem noção? Ou seja, lá dentro não há nada. E quando é nada, é nada. Alguém tem noção qual é a pressão atmosférica? Qual é a pressão atmosférica? Eu não vou dizer. Não há? Qual é a pressão aqui? Qual é a pressão atmosférica? Qual é a pressão que estamos aqui? Uma atmosfera. Portanto, 10 levantado a menos 9 milibares em atmosferas, conversão. Estão a dizer adeus para onde? Para mim. Então é assim. Portanto, este é o laboratório de Miami, este é o de Lisboa, este é o de Génova, onde se produzem os filmes finos. Estes são os vários tipos de formas e geometrias que os filmes têm, podem ter. Portanto, isto, para vocês terem uma ideia, é assim, as espessuras são da ordem de 100 a 600 ângulos e materiais podem ser vários supercondutores de vários tipos. As formas são depositadas e depois são trabalhadas de forma litográfica. É como a revolução dos filmes, com máscaras, e são processos, quer dizer, fazer um filme deste demora uma semana. Uma semana fechado numa câmara limpa, que nós chamamos. Portanto, sem nada, a pessoa toda equipada, completamente sem levar nenhuma impureza, com luvas, tudo coberto, máscaras, óculos, porque não pode contaminar nada. Depois, o que se faz, depois de fazer aqueles filmes, faz caracterização à temperatura ambiente, com espectroscopia de fotoeletrões e de força atómica para perceber qual é que é exatamente a dimensão que aquilo tem, a espessura, e depois... vários tipos de análise química também. Não vos quero muito aborrecer com isto, mas isto basicamente o que vos quero dizer é assim. Um filme que depois apresente picos e elementos que não é suposto ter lá para o supercondutor, vão para o lixo. Portanto, uma semaninha de trabalho, que não vos vou dizer quanto é que isto custa em termos de utilização de equipamento, não serve. Isto era o que eu estava a dizer, pois faz depois disso. Para além do filme, depois de ter passado estes testes, o que faz é o seguinte, vai para laboratórios de baixa temperatura, vai ser de caracterização a ultra baixas temperaturas, e é o seguinte, isto é o interior de um refrigerador, isto é um refrigerador de diluição, e o que acontece é assim, este refrigerador, este é um laboratório de Lisboa, que vai até 10 mK, a temperatura de base, e o que acontece é o seguinte, o princípio é este, como eu estava a dizer, não é? Só que tem as paredes e o vazio entre as paredes muito melhor. O que acontece é que, portanto, consegue preservar e manter aquela temperatura tão baixa durante muitas horas. Isto é o interior, montamos o circuito aqui e medimos, como tínhamos dito, a variação da temperatura, aumentamos a temperatura, os primeiros testes, não pomos neutrinos, fizemos testes de neutrinos nenhuns, e vimos como é que varia a resistência. Filmes assim, dizemos, epá, está a transitar, muito bom, foi uma transição, mas tem ali muitos pontos feios, portanto, vai para o lixo. Este é muito bonito, porque vocês tiverem uma ideia, é assim, daqui, isto é tudo uma questão de escalas, daqui a transição, isto está supercondutor, porque aqui é a resistência, aqui é a temperatura, isto está em milikelvin. É assim, aqui a resistência é nula, ele está em estado supercondutor. Aqui a resistência é máxima, ele está em estado normal. Portanto, este foi o tempo que ele, a transição. Daqui até aqui é o tempo que ele demorou a transitar e aquela variação é
1 milikelvin. Portanto, 1 milikelvin é 1 vezes 10 levantado a menos 3 kelvin. Portanto, é uma curva que basicamente ele transitou do estado supercondutor para o estado normal de uma forma abrupta, está bem? Ou seja, é ultrasensível. O que nós fazemos agora... espero que vocês... Eu vou fazer mais duas experiências no final da aula. Isto está mesmo a acabar agora. Queria só vos dizer o seguinte. Estes filmes e este caimento e esta experiência Mara foi inicialmente proposta com um material que era o rénio e o decaimento do rénio. O que acontece é que, pronto, nós estamos numa fase, e era como tinha estado atrás, mas vou botar aqui outro escrito outra vez, este projeto, esta grande colaboração internacional foi dividida em duas fases. Uma primeira fase, que era o estudo e a otimização e a escolha dos detectores a usar, dos decaimentos a usar, da eletrónica a usar, de tudo, dos supercondutores a usar, das geometrias a usar, e só depois, numa segunda fase, era construir um kit com cerca de 50 a 100 mil detectores, montar, e vocês dizem, epá, isso é enorme. Não, não, é uma coisinha assim, máximo. Aqui cabem cerca de 100 mil detectores. Assim, detectores, pois a eletrónica, essa sala toda, está bem? É uma coisa monstruosa. Dentro de um refrigerador, como aquele que vocês mostrei no slide anterior. E depois é todos os elementos da colaboração que tiverem refrigeradores estarem a medir ao mesmo tempo com aquele kit. Porque assim, os softwares de análise de dados, a eletrónica, o ruído, a interpretação dos dados é igual para todos. Nós não chegamos a essa fase. Pensamos que daqui a 2 anos vamos entrar nessa fase. Portanto, são experiências, como eu vos disse, muito longas. Entretanto, estamos a explorar uma outra possibilidade, que é, em vez de usar o rénio, usar um outro isótopo, que é o hólmio. Porquê? Porque o rénio tem muitas vantagens e é fantástico. Só que só tem um problema, o seu decaimento é o que se chama 1 Hz. 1 Hz é 1 decaimento por segundo. Portanto, o que acontece é que, basicamente, ele está a produzir 1 neutrino por segundo, na verdade depois é um antineutrino. Mas, portanto, eu tenho que usar muita massa de rénio, muito rénio, muito isótopo para medir muito bem aquele espectro. Porque aquele espectro é assim, quanto mais eventos eu tiver, não é, melhor eu consigo medir. E, portanto, estamos a estudar uma outra hipótese, que é usar um outro isótopo, um outro material, que é o hólmio, um decaimento do hólmio. E isso... com muito orgulho digo que há uma contribuição muito importante de Portugal, e foi aí que entrou o reator nuclear português, e vou-vos mostrar aqui, embora seja confidencial, mas não faz mal, ninguém tira fotografias, pus as imagens muito pequenininhas. Isto é o núcleo do reator nuclear português, não se pode mostrar, quer dizer, não se pode divulgar. Aliás, não sei se vocês sabem, mas curiosamente, se vocês forem ao Google Maps procurar o reator nuclear português, não é? Não aparece. Nem este, nem nenhum, por questões de segurança, não é? Aliás, quando houve aquele louco norueguês, não, devem ter ouvido todos falar, não é? Que arrebentou tudo, um dos planos que eles tinham era arrebentar com o reator nuclear português. Tinha um problema de localização exata, onde é que ele estava. Não sei se ouviram falar. Não ouviram? Não? Mas pronto. Este é o núcleo do reator nuclear português. É piscina. Onde estão a ser bombardeados com neutrons. Portanto, o que nós fazemos é assim, compramos um material, que é érbio, e depois mandamos neutrons lá para dentro do reator, pomos dentro a amostra, e aqui está mesmo a amostra, porque isto é uma câmara fotográfica. Aqui, este tubinho aqui preto, isto, aqui está o fundo, e aqui está a aumentar. Ali está a minha amostra. Está a ser bombardeado com neutrons a 1 megawatt de potência. Mas a potência do reator naquele momento, a potência máxima do reator está a ser bombardeado com neutrons. Foi bombardeado durante 120 horas, e criámos... um isótopo radioativo, e isto já é uma amostra assim. Este problema é que tem que ser produzido assim, não existe na natureza, não é naturalmente radioativo. E, portanto, o que aconteceu foi que temos na colaboração MARE a responsabilidade de fazer nós o isótopo para todos os colaboradores, produzir, ativá-lo e fornecer a todos os membros da colaboração para eles fazerem os seus detectores. Depois, para vocês terem uma ideia, é assim, este material, que eu acabei a semana passada de comprar 100 miligramas, que se vocês fizerem agora aqui assim, tipo, assim, e medirem quanto é que tem aqui, deve ser um fator 10 daquilo que eu comprei, portanto, é um tubinho que se vê a pontinha em pó, paguei 20 mil euros. Portanto, é uma coisa, são assim, umas, porque é muito difícil, é muito raro na natureza. E, portanto...
vai para o reator, compra-se, vai para o reator, é ativado, é implantado no filme supercondutores e depois vamos medir o espectro. Este é o nosso espectro preliminar, do qual estamos muito orgulhosos. Nunca ninguém mediu. Foi a primeira vez que alguém mediu este espectro com estes microcalorímetros e deste queimento. Portanto, são preliminares, não é brilhante, não é como aquilo que vocês tínhamos visto, não é? Tem aqui um pico de calibração ainda, mas é muito bom. E apresentámos isto na Conferência de Neutrinos Internacional este verão e as pessoas ficaram absolutamente encantadas e, portanto, agora estamos super motivados. Vamos continuar. E agora, para acabar, eu queria perguntar se vocês aceitam um desafio. Porque como eu não consegui dizer tudo o que queria dizer, não é? Não consegui explicar tudo o que queria explicar, queria perguntar uma coisa. Um desafio, que é assim. Acham, ou estariam dispostos a organizarem-se em grupos e comigo, vocês, sem professores, só comigo, eu não sou professora, e escrevermos um artigo, escrevermos uma newsletter, fazemos um trabalho sobre pontos diferentes do que foi aqui falado hoje, explorámos um bocadinho mais, que depois podemos publicar aquilo em vários sítios. Já tive várias ideias, mas, por exemplo, pedir ajuda à Sociedade Portuguesa de Física para divulgar aquilo, pedir ajuda, por exemplo, a um semanário conhecido ou a um jornal mesmo conhecido, mas das diversas áreas. Não precisa ser mesmo só na física pura e dura nem nuclear. Não. Das várias coisas que eu toquei aqui hoje, explorar um bocadinho mais, fazer um bocadinho mais. Começámos a escrever um artigo e explorar um bocadinho mais o que não foi respondido entre vocês e eu. Falamos por e-mail? Aquele é o meu e-mail. Escrevem-me. Tentamos explicar um bocadinho melhor qual é a minha ideia e aqueles foram 1, 2, 10, escrevemos um artigo juntos. Era giro. O que é que acham? Pode ser? Quem é que aceitou o desafio? Não precisam levantar o braço nem dizer. Basta me mandar um e-mail e depois não diga a ninguém. Agora, antes de acabar, estes balões estão cheios de ar. O que é que vocês acham que acontece quando eu... Estão ar e estão a... Qual é que é a temperatura? 20 graus. 20 graus, mais ou menos. O que é que acham que acontece? Portanto, isto cá dentro tem este volume definido. Estão cheios de ar. Soprámos hoje de manhã. Ainda tem ali mais uns. E então é assim. Se eu colocar este balão a uma temperatura, no fundo, baixar para os quase menos 200 graus, ou menos 179, o que é que acham que acontece? Vai ficar líquido, um dia vai ficar líquido, vai diminuir. Eu queria que vissem, o que vai sair daqui é líquido de nitrogênio ou azoto. Está bem? O símbolo químico é N2. Está bem? É líquido. E vai evaporar. Estão a ver? Agora preciso que agora é assim, a ideia é fazerem assim. Depois vão precisar uma pinça para cada um. E a ideia é fazer assim. É pôr, ir pondo e empurrando com a mão. Não é? E depois com a pinça, está bem? E vão pondo o maior número de balões que puderem lá dentro. Pode ser? E os teixeirinhas vão dando os balões, se faz favor. Está bem? Dali. E onde é que há mais balões? Quem é que está ansioso para ajudar? Quem é que era mais? Lá no fundo, coitadinhos, quem é que estava ansioso? É só mais uma, só pode ser uma.
E alguém pode encher balões, se faz favor. Sim. Ouçam lá. Isto é divertido, mas tem que me dizer. PV igual a NRT. Ou seja, o P, a pressão vezes o volume, é igual. Isto tem que ser sempre igual. Portanto, se eu diminuir, já está bom, penso eu. Ah, não, era, pode ser esse, mais esse. Se eu diminuir a temperatura, não é? Tudo, o que é que eu estou aqui a variar? Para manter a igualdade, ou seja, eu se tiver o volume 1 inicial, que era o balão cheio de ar, a dividir pela temperatura ambiente, tem que ser igual ao volume que eu não sei qual é, com a temperatura final do azoto, que eu sei que é menos 179. Portanto, o que é que acontece? Se eu diminuir muito a temperatura, que eu vou chamar T2, se eu diminuir uma, a outra vai ter que diminuir o quê? Muito! TPC. V1 sobre T1 é igual a V2 sobre T2. V1 é o volume à temperatura ambiente. T1, a temperatura ambiente. T2, temperatura do azoto. V2, calcular. Mandam-me por e-mail. Então é assim. Os colegas cozinham. Já está bom assim. E agora? Vamos deixá-los cozinhar e estar no ponto de caramelo. E antes, eu queria vos dizer o seguinte. Que é o seguinte. Vamos almoçar sim. Mas daqui a bocadinho. Que é o seguinte. Eu até aqui vou até 200, menos 200 negativos. Mas para ir até 10 mK, eu preciso de outro gás. Que é o hélio 4. A temperatura do hélio 4 líquido é 4.2 Kelvin. Portanto, do azoto é 77. Do hélio é 4.2. Mas depois para ir mesmo ainda mais baixo, nem é o hélio 4, é o hélio 3. E é isso, as experiências que eu faço são com esses líquidos. Portanto, é trabalhar com estas temperaturas muito baixas. O hélio, o azoto até pode ser mais ou menos familiar. O hélio é um bocadinho mais complicado. Mas vocês conhecem o hélio, não é? Conhecem o hélio de onde? Dos balões, não é? Hélio gasoso. E o hélio dos balões gasoso, a diferença que faz... Já agora, o hélio é mais ou menos denso que o ar. Então diga uma coisa. Eu, este balão e aquele, estão os dois... Este vai para cima, este vai para baixo. Qual é que tem ar, qual é que tem hélio? Este tem ar? Não! Epá, devem estar com tanta fome que respondem logo. E bem! Fantástico. Portanto, este tem ar, vai para baixo, não é? Este tem hélio, vai para cima. Muito bem, é menos denso. Não é? É menos denso, vai para cima. Portanto, na verdade, se eu puser estes balões todos que eu pus ali, foi com ar, não é? Mas, o que eu queria pedir, e queria pedir aqui a ajuda do senhor diretor, se não se importava. Quer dizer, não pode ir só os alunos cobaias, não é? Vamos pedir. Posso pedir a sua ajuda, se faz favor? Eu não estou a ouvir aqui professores. Onde é que estão os professores? É muita ginástica, professor de educação física. Professor de educação física, ouvi dizer. Eu ouvi dizer que filosofia também gostava de participar nisto. Bem-vindo. Bem-vindo à aventura do Hélio. Então é assim, quando nós inspiramos o hélio, em vez do ar normal que nós temos, de facto a nossa voz muda. E porquê que muda? O ar que nós respiramos, o que é que contém? Quem é que sabe?
Azoto, para aí 78%. Água, sim. Oxigênio, para aí 20 e tal por cento. Monóxido de carbono, quase nada, não é? Hélio e muitas outras coisas, mas é sobretudo azoto, curiosamente, que é este gás disto, não é? Agora é assim, o que na verdade acontece é que quando o ar sai dos nossos pulmões e vai para as cordas vocais, estas vibram, não é? E como vocês sabem todos, obviamente já não vou fazer perguntas, o som para se propagar, ao contrário da luz, precisa de matéria, não é? Portanto, se eu, no fundo, obrigar o som a propagar-se num vazio, ou seja, nas paredes do diodo, por exemplo, que não tem moléculas, o som não se ouve nada. Por isso é que nos estúdios de gravação de música muito sofisticados, as paredes têm vazio lá dentro, são aquelas paredes de vácuo. Tem um muro com vazio lá dentro tirado. As muito sofisticadas para não haver som a passar de fora para dentro, nem de dentro para fora, porque não conseguem passar. O que acontece é que, de facto, o som vem aos pulmões, vem pelas cordas, não é, vocais, que vibram. Não é? Depois, a nossa garganta, a boca, as cavidades nasais funcionam como amplificadores. Achavam vocês que só os que usavam música e que tinham instrumentos musicais. Não, não. A nossa boca é um instrumento musical fantástico. E depois, em função com o que nós fazemos, abrir mais a boca, fechar mais a boca, aliás, isto é muito fácil de ver com as vogais e com as consoantes. Temos o A, o O, o C, não é? Portanto, a posição da língua, a abertura da boca, é que vai definir mais agudo, menos agudo, em função do que nós fazemos. E isto é tudo muito bem, tudo muito verdade, quando temos, de facto, as condições normais que nós estamos a usar do gás, o ar que nós temos. Quando nós vamos agora mudar o meio e vamos pôr, essencialmente, um outro gás, que é o hélio, que é mais denso ou menos denso que o ar? Tipo, quanto? Olha, mais-me um e-mail que me vão mandar a dizer quanto é que é. Vão ao Google, procuram. Eu acho que é para ideias, mas depois dizem. E depois, portanto, o som, a velocidade do som, depende ou não do meio. Portanto, o que vai mudar é a velocidade do som. Achar que é grandes coisas que estão a acontecer? Não, não. É a velocidade de propagação do som é que vai mudar. E no caso do gás ter menos denso e vai diminuir para aí um fator de 3 quase, a velocidade do som, o que vai acontecer é que o que vocês vão ouvir é que as vozes mais graves passam para mais agudas. Querem ver? Portanto, começo eu porque sim. O hélio, meninos, estou a falar a sério, o hélio que se vende nas feiras e compra nos balões não é puro. Faz, cria danos. Este é puro. Muito puro. O outro não. Faz danos. Quando vocês estão em crescimento, faz danos nas cordas vocais. Portanto, isto é uma brincadeira. Vamos fazer. Nós temos. As cordas vocais já são o que são e já estamos na reta pendente. Não dando também. E não é preciso falar, escrevemos, mandamos e-mails. Eles não. Vocês têm que falar, não é? Portanto, isto não é para fazer. Está bem? Pronto. Portanto, vou deitar o ar para fora e já falamos daqui a 5 minutos, que entretanto vou ali e já venho. Eu já estou a falar assim. Garantes que é um estado, não é super contorno, mas está-se bem. Está-se muito bem. Professor, senhor diretor, quando quiser. O que aguentar? Eu faço o que posso. O que posso eu não faço, mas de qualquer modo eu vou dar a definição do neutrino. Os neutrinos são partículas elementares, meus meninos, resultantes do decaimento radioativo. Já está normal. Bom, agora é a minha vez. Eu acho que para estão a dar uma aula com esta voz, ninguém levava a sério. Eu tenho a opinião contrária. Gostaram? Agora, a educação física vai fazer o seu melhor. Inspira-te. Temos que apoiar o professor de educação física. Inspira-te. Deitar o ar todo para fora, não é? É tudo. É isso, é isso. Tem que apoiar, força! Isto já não cabe mais nada cá dentro. Vai ter que dizer mesmo assim. E acabar. Eu até estou a ficar com tonturas e tudo. Eu acho que é hiperventilei demais. Agora quem se rir começa a encher. Estou a falar sério.
os números. Não é só gozar daí para aqui, eu também. Exato. Muito obrigado. Agora, para terminar e terminar, vou-vos fazer a operação inversa. Vou aquecer a sala. Além disso, o azoto, quando vai a esta temperatura, fica em bolinhas completamente pequeninas. Ou seja, é excelente para limpar a sala toda. Portanto, vão reparar que vai ficar tudo aglomerado por todos os lados. Não tenham medo que ele evapore imediatamente se vier para os vossos sapatos. Vão ver o que vai acontecer aos balões. Eu agora pedia... Sim, podem vir os Teixeirinhas, que são fantásticos. E, portanto, vou terminar em que vou arrefecer a sala com o azoto ainda disponível. Vou pedir se a menina entorna este... Tem medo? Menino. E agora, eu vou fazer os outros, que na verdade, então fazemos antes assim, se calhar peço antes para me ajudar com aqueles. Primeiro, tem que ser com as luvas. Vamos por aqui? Sim. Estão prontos? Um, assim, dois, três. Esses professores levava com as outras em cima. Não sejam mariquinhas. Está mais fresquinho ou não? Agora já podem dizer que já tocaram em ligas com menos 200 graus. É este. É. Isto é os bons a agradecerem a vocês. A aula foi uma grande aula porque foi longa. Obrigada a todos. Espero ter-vos motivado um bocadinho para estas áreas. Fico mesmo à espera que me mandem um mail e que falem comigo. Desejo o melhor, sigam os vossos sonhos e façam o vosso melhor. Muito obrigado a todos.